A saúde de Rolim de Moura está um caos e na sexta-feira aconteceu uma audiência pública na Câmara Municipal de Vereadores com representantes políticos federal, estadual e dos municípios da Zona da Mata. O tema debatido foi a estadualização da saúde e a regionalização do HPS. Quando o município é polo, é encaminhado um paciente que envolve a Zona da Mata, é Parecis, Santa Luzia, Alta Floresta, Alto Alegre, Novo Horizonte, Nova Brasilândia e Castanheiras. Encaminha o paciente para cá. Chegando em Rolim de Moura que tem que fazer a regulação dele para encaminhar ou a Porto Velho ou a Cacoal. Mas só para ir para Cacoal ou Porto Velho tem que ir um acompanhante, aí tem que ser um médico. Então aí muitas vezes que a população de Rolim de Moura está sendo sacrificada. Por quê? Chega uma vítima de um acidente de trânsito. Então a gente sabe que é um caso de urgência. Acaba aquele paciente que era para ser conduzido, era para ser atendido, acaba perdendo o espaço, a vez, porque tem que cuidar daquela urgência e emergência. Então a grande preocupação hoje que nós queremos é que o Estado assuma essa parte de urgência e emergência do município aqui de Rolim de Moura para atender a grande Zona da Mata e o município de Rolim de Moura, que daí Rolim de Moura, o município de Rolim de Moura, poderá dar uma saúde diferente para os cidadãos daqui. Raimundo Nonato, presidente do Conselho Estadual de Saúde, falou que o município de Rolim de Moura já é um polo e recebe verba para isso. O que falta é organização com o dinheiro que recebe para atender os municípios vizinhos. O município de Rolim de Moura recebe recursos dos municípios da região aqui da Zona da Mata para fazer média e alta complexidade, que não está fazendo, né? Está levando os pacientes para um outro município. E em cima de 90 dias... né? 90 dias, porque o governo está com 90 dias, não estou nem aqui defendendo o governo. Em cima de 90 dias você já quer que o governo assuma um hospital que está municipalizado, né? Não é simplesmente dizer eu vou devolver o hospital para o Estado. Não é isso. Aqui passou pelas instâncias, passou pela pactuação da CIB, passou pela pactuação da CI Nacional, está credenciado no Ministério da Saúde, né? É bom esse debate aqui, porque você vai esclarecer todos os problemas que realmente tem hoje a saúde pública. E hoje a saúde pública do Estado está dividida no meio, né? No que se refere à questão da alta complexidade, né? O Estado tem que ajudar. Agora, a pergunta que se fica, aonde está sendo aplicado os recursos que Rolim de Moura está recebendo do governo federal? Inclusive, eu estou com dados aqui, né? Para na hora da discussão a gente procurar saber se o vereador tem conhecimento qual o volume de recursos que recebe hoje do governo federal para investir na saúde da região da Zona da Mata, no que eu estou me referindo à média e alta complexidade, entendeu? Porque enquanto não tiver investimento na atenção base, os hospitais sempre vão estar lotados. Criaram uma regional de saúde, no caso uma região de saúde, porque dividiram o teto, que era Cacoal que recebia, dividiram o teto para vir para Rolim de Moura, mas não deram a estrutura suficiente para atender a demanda da população que ela precisa, né? E não é devolvendo o hospital para o Estado que vai resolver o problema, porque é a mesma coisa do Estado pegar hoje o João Paulo II e devolver para a União. É a mesma coisa do governo do Estado pegar o HB e passar para a União. Não é assim que funciona o sistema público de saúde. Então, esse debate é muito bom, porque você vai pontuar como é que funciona o sistema público de saúde do nosso Estado e do nosso país. O prefeito Luiz Ademir Choque falou que o repasse do SUS está defasado no município, que está seguindo uma tabela de 11 anos atrás. Vem recursos do Estado, vem recursos da União para você atender esses municípios, mas os recursos que vêm são aquém da realidade. Para você ter uma ideia, faz 20 anos que não reajusta a tabela SUS. Um parto aí vem 200 e poucos reais para o município para fazer um parto. Qualquer sutura, qualquer... acidente que a gente atende, o custo que o município tem é muito maior do que o recurso que vem para atender essa demanda. Então, com isso que a gente sofre. E por isso que é muito importante, se o Estado pudesse assumir o nosso hospital de verdade, ser um hospital regional, estadual, que o Estado é a nossa mãe grande. O Estado é quem fica com a maior parte dos recursos arrecadados nos municípios. Porque de 100% do ICMS que é arrecadado em todos os municípios do Estado, 25% retorna para os municípios, 75% fica com o Estado. É verdade que o Estado tem que fazer segurança pública, tem uma demanda muito grande também, mas nós hoje estamos aqui para falar de saúde, estamos preocupados com a nossa saúde e queremos prestar uma saúde de boa qualidade para o cidadão. Nós precisamos que o governo seja
participativo nas ações. Eu vou apresentar aqui hoje para vocês os números da nossa saúde e o que o governo ajuda, o que o governo federal ajuda, o que o governo estadual ajuda e qual é a responsabilidade do município. Então a gente vê que não tem como a gente ter saúde se o governo não agir, se o governo não ajudar.